Fala pessoal, tô a caminho do estúdio. Esse aqui é o bairro da Liberdade. Essa rua se chama Glória. Meu estúdio é na rua Galvão Bueno, uma rua acima dessa daqui. Eu moro aqui perto. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre a Hanya, a máscara de Hanya, um dos ícones da tatuagem japonesa. Talvez você já deve ter visto esse desenho. Já é, além da tatuagem, está estampado em várias coisas. Pessoas fora do Japão adoram essa máscara. E eu vou contar mais sobre a máscara. E até chegar no estúdio, vamos dar uma volta aqui no bairro. Bairro, agora nessa época, tá tudo fechado. Senão eu ia mostrar onde você pode comprar essa máscara. Muita gente que gosta de ter essa máscara como objeto decorativo. Eu já gravei um vídeo antes mostrando umas máscaras dessa em uma loja. E dá uma olhada aqui pelo bairro como que tá. Tá tudo fechado, mas tem muita gente na rua. O pessoal gosta de vir fazer compra. Tem os supermercados com produtos asiáticos. O pessoal gosta muito de vir aqui para fazer compra. E vamos lá dar uma olhada um pouco aqui no bairro. Essa é a Rua dos Estudantes e bem aqui nessa esquina, ao fundo, tem a Igreja dos Aflitos. Essa rua se chamada de Beco dos Aflitos e ela deu origem ao bairro da Liberdade, o nome do bairro. A maior parte dos comércios aqui na rua são de produtos coreanos, antigamente era mais de japonês. Essa é a rua Galvão Bueno, é a rua onde está meu estúdio. A gente vai até um final da rua um pouco. Eu vou mostrar aqui os comércios. A maior parte do comércio que tem nessa rua são de lojas de produtos asiáticos e supermercados que vende quase tudo da alimentação asiática. A maior parte chinesa, coisas japonesas já restam muito pouco. O bairro, aos fins de semana, é bem frequentado. Aqui no bairro é onde fica os melhores restaurantes de comida asiática do Brasil. Em geral, as comidas são japonesas e muita comida chinesa também. O estúdio, ele fica bem próximo da Praça da Liberdade, bem próximo também do metrô da Liberdade. O bairro aqui é bem pequeno na realidade e o estúdio está bem no centro do bairro. E nesse vídeo eu quero falar sobre a Hanya mais uma vez.
mas eu quero falar sobre a origem do nome da Rania e o significado desse nome. A máscara de Rania, ela foi feita por um monge. Esse monge era um fabricante de máscaras para o teatro japonês chamado No. Nessa história sobre a criação da máscara da Rania, o monge, ele se chamava Hanyabu. Ele deu literalmente o nome à máscara devido ao seu próprio nome. A abreviação do nome dele, que se chamava Hanyabu, as pessoas chamavam ele de Rania, para abreviar o nome quando chamavam ele. Com o passar do tempo, as máscaras de demônio eram tão relacionadas com o monge que elas começaram a se chamar de Rania, devido ao nome do criador da máscara. Existem também um sutra que ele se chama Rania Shingen, é o Sutra do Coração. Esse sutra, ele, a origem dele é na Índia, e no sânscrito a palavra que refere esse sutra, ela significa sabedoria e ela tem a pronúncia de Prania. E no Japão, a adaptação da pronúncia de Prania, ela ficou como Rania. O nome do monge foi colocado nele provavelmente como dedicação a esse sutra que se chamava Rania. Os caracteres que compõem o nome Rania, eles somente são para adaptação da pronúncia do sânscrito para o japonês. Ele não tem realmente esse significado de conhecimento ou significado de raiva ou de ódio. Simplesmente ele só é fonético. O Japão antigo, ele tinha influências muito do chinês, e o chinês foi o primeiro também a fazer uma tradução do sutra. E eles usaram os caracteres chineses somente como pronúncia. Os caracteres chineses também não fazem muito sentido. Pelo que eu li, ele tem somente a fonética, somente a pronúncia traduzida para o chinês ou para o japonês, mas os caracteres não têm um significado realmente dentro desse sutra. O significado de Rania no sânscrito, ele tem o significado de sabedoria através da luz divina do Buda. E no teatro, as máscaras, ela não tem esse mesmo significado. Os japoneses antigos, eles gostavam muito de frequentar o teatro. O teatro era a grande atração para eles. E os tatuadores usavam muito as lendas e as histórias que tinha no teatro. Uma das histórias que envolvia a Rania começou a ser usada nas tatuagens. A imagem da Rania, ela se tornou tão popular na tatuagem que ela virou quase um ícone da tatuagem japonesa fora do Japão. No Japão, nos dias de hoje, as pessoas quase não fazem Rânias tão grandes. Já existia um tempo que era bem popular fazer um desenho de Rania grande nas costas, e alguns desenhos desses de Rania tem o sutra estampado por trás ou por cima da máscara de Rania. Eu já tatuei a imagem de Rania por toda a parte que eu já fui: na Austrália, nos Estados Unidos, na Inglaterra, na Espanha. Aqui no Brasil, eu tenho tatuado a imagem de Rania, que eu já perdi a conta. Por toda a parte que eu viajei, eu já fiz essa tatuagem. As cores usadas na tatuagem de Rania geralmente ou são pretas ou são vermelhas. Mas também tem umas pessoas que gostam do azul. No Japão, as pessoas pintam também, às vezes, a Rania de verde. E amarelo não é muito comum, mas existe também. No teatro, as cores meio amarelo com a cor natural da madeira existe. O significado das cores no teatro não tem muito a relação com as cores usadas na tatuagem, mas tem muitas pessoas que conhecem as coisas do teatro, elas começam a usar essas mesmas cores com os mesmos significados. As tatuagens no Japão geralmente são feitas nas costas, ela é diferente daqui do
Brasil ou fora do Japão. As tatuagens são ricas em detalhes e geralmente elas são estampadas nas costas bem grande. Ter um motivo maior de força ou de status, as tatuagens no Japão são sempre grandes. Aqui no Brasil eu tenho tatuado muito a tatuagem no braço, na perna, coisas menores. Apesar de parecer ser muito grande essas tatuagens para fazer um braço inteiro ou uma perna toda, isso para o Japão são tatuagens pequenas. As tatuagens grandes nas costas, elas vêm da parte aqui debaixo da perna até em cima o ombro, estampado um personagem só. Elas nunca têm um personagem misturado. A adaptação da tatuagem para fora do Japão, ela é bem difícil. Eu passo a boa parte do tempo tatuando estrangeiro. Mesmo no Japão, eu tatuei sempre estrangeiro e sempre tive que adaptar os tamanhos da tatuagem, as cores e muitas coisas na tatuagem japonesa para o gosto dos estrangeiros. Os japoneses, eles nunca tatuam coisas pequenas ou somente um braço ou fazer os dois braços. Geralmente o japonês faz uma peça completa entre as costas e o braço e as pernas. Eu vou passar essa temporada de vídeos agora gravando aqui no estúdio. Eu estou preparando uma viagem. Provavelmente eu viaje no meio do ano. Vou fazer uma viagem com meu pai e talvez a gente acampe beirando um rio, que a vida do meu pai é pescar, e ele já apareceu em alguns vídeos, se você já acompanha meu canal há algum tempo. E eu vou falar mais algumas vezes sobre o Kintaro, que é a tatuagem que meu pai tem e a última tatuagem que eu tatuei nele. Eu fiz no ano de 2000. Eu tatuo meu pai desde quando eu era criança, quando eu tinha 10 anos de idade. E em 2000 ele deixou fazer a tatuagem maior no corpo dele, que foi a tatuagem do Kintaro. Espero que você tenha gostado do vídeo. No próximo vídeo eu vou tentar contar sobre uma outra história que talvez vocês já conheçam, e eu conte essa história em uma outra versão diferente das que são contadas. E eu espero que você deixe seu comentário, deixe sugestão para os próximos vídeos. E muito obrigado!